dia, crianças do meu coração! Que saudade de vocês! Vamos fazer uma atividade da apostila hoje? Vamos fazer? Qual atividade que vai ser? Quem adivinha? Quem sabe? Qual será? A atividade da independência! A independência do Brasil no dia 7 de setembro. O que que nós precisamos fazer nessa atividade? Quem lembra que a tia Rê contou as cores que representam o Brasil? Que é o verde e o amarelo. Não foi mesmo? Então, o que que nós vamos fazer aqui na página da apostila? Pegar a cola, passar a cola dentro do retângulo. Nós vamos pegar o papel verde, vamos colar de um lado e vamos pegar o papel amarelo e colar do outro lado. E vai ficar uma atividade linda, tenho certeza que vai ficar maravilhosa, que eu vou adorar essa atividade. Vai ficar, ó, bacana. Tá bom? Vamos fazer lindo? Tchau, turma! Até a próxima! Beijo grande no coração de todo mundo!